weekend que passa e naturalmente se mangos dilante está um sumamente druk um dia mais de enquadro de parte final de lo que trata nos temporada alto de turismo. Contento com esse cifra lá, com o awardo anunciar naturalmente para o que está bem, está vira, é para o mês 2 lunas de ano, está continuar o trend de lo que está trata um crescimento average de 4.9% de para o mês 2 lunas, ambos lunas com um bom crescimento e naturalmente por cima, mais alto de lo que está trata a meta que nos opõe como governo, como Ministério de Turismo também, para por alcançar essa aqui para o ano 2023. Tem quadro aqui também, me digo bisa, que nós visitamos recentemente, semana passada, Colômbia, que é de dois mercados mais importantes, mais grandes de Latinoamérica para o país Aruba e de quatro a nível global. Caminda junto com o aeroporto de Aruba, representante como também de oficina de turismo, nós estamos em diferentes encontros, de quadro de 30 anos também que eu celebrar, conheci uma oficina na Bogotá, na Colômbia, tem caso aqui, com outra ocasião também que nós estamos com o embaixador de Holanda a oferecer um recepção na ata para o quadro de celebração de 30 anos aqui, como também na cada um de partners que nós temos está funcionando e traz junto com a Aruba na Colômbia. E combinando isso aqui, o comitê da TIN é honor também para dirigir palavra na comissão que está TIN econômico na Colômbia no momento não é para o que trata a conferência que vai ter na MEI de Europe's Meets the Americas. O comitê que está sumamente exitoso, uma sala completamente bem, caminha com a exponer e intenciona que o governo de Aruba TIN para estar a gateway, para estar a portal entre Europa e Latinoamérica. E me digo isso que a comissão que estava ayanana na Colômbia, com a vista de diferente estado, faz um tremendo trabalho em palavras de felicitação também a cada um de nós. Durante a visita aqui, nós estávamos em duas reuniões sumamente importantes, ambos com partners estratégicos do país Aruba, Avianca, na primeiro lugar, caminha com estávamos em uma reunião a nível top, para o que trata um vuelo adicional que Aruba está buscando, expansão que nós estamos buscando em Latinoamérica, muito particularmente para o que trata o mercado secundário, melhor meu papi mercado secundário, nossa papia de Asnanco até ainda está usa um hop para poder chegar a Aruba, Brasil, Argentina, Equador, Chile, está um par de exemplos de Saquinan, com nossa conversa, arriba a possibilidade não, que está existir para por criar um vuelo novo, direto, mirando a aliança que tem de Avianca, com TACA, caminha para criar a possibilidade para via Lima, por criar vuelo adicional para Aruba, Rextrakes para Aruba, fora de Lima, com por cater e mercado secundário não, aqui, mirando que cada vez nós estaremos para com o fluxo. E frequência na Paco Bogotá, caminha, sorry, caminha que nós temos vuelo direto fora de Bogotá, está a bordo limitar para motivo estratégico de cada país, assento na cada vez se vira menos para por ocupar Stulan para Aruba, sin embargo, nós temos vuelo, nós temos Stulan para Aruba fora de Bogotá.